Fala galera, aqui falando bem, estreando mais vídeo no canal pra vocês, galera, diretamente da nossa série de Ark Super Mods, rapaziada. É o seguinte, meus amigos, no vídeo passado a gente fez algumas coisitas e o mais importante está ali embaixo, que é as evoluções, rapaziada. Então hoje, vamos tentar evoluir o máximo que a gente conseguir ali. Vou pegar aqui, qual que eu acho que é mais forte aqui, hein, galera? Pior que, acho que são todos iguais, falar a real pra vocês. Vou pegar o padrão de sempre, que é o comp. Puxar esse daqui que vai ser a base da minha evolução. Vai ser ele, né? Infelizmente, sai daí. Sai daí. Já pegou o suficiente. Acho que a gente vai ter um certo problema aqui, cara. Eternal Kibble. A gente já precisa do Dodô Eterno, rapaziada. Ah, tem um visorinho. Não, 50-50 não vira. Algum perto de onde eu tô? 37, 32. Eu vou lá. Vai fazer uma evolução aqui, mas não tem importância. Chegar aqui já vai estar evoluído. E detalhe. Os ovos estão fazendo rápido, então não tem. Então não vai demorar. Mas que a gente pegue agora, vai ser rápido. 37, 32. Pô, não vi nada que pareça com o besouro aqui, não. 37, 31, 8, 2. Aqui. Rapaz, tô exatamente no 31, 8, 2. Deixa eu ver qual a coordenada exata. 37, 20. Ixi, mano. É aqui. Será que tá lá em cima? Não. Deve estar dentro da montanha. Mas não tem importância, rapaziada. Eu vou no outro. Vamos no outro. É, 15:31. Torcer pra esse estar aqui. Pelo menos esse, né? Pelo menos um. Cara, julgar pelo nível que é o chão aqui, ele vai estar aqui de boa, galera. Rapaz, só que deu na água, hein? Ali. Dragonfly. Oxi, onde spawnou a Broodmother? Quinze, 55, 31, 68. Tá. Rapaz. Rapaziada.
Ah, cara, o pior é que a gente vai ter que puxar, mano. Senão a gente vai ficar preso na evolução, mano. Vou ter que puxar, rapaziada. Pior que eu não sei nem o comando dele, galera. O do 50-50 é bugado. Não vai dar pra pegar ele não, tenho certeza. Eternal, Dodô, Jug, Bug. Deixa eu ver se eu acho o spawn code dele. Tá, deixa eu fazer um negócio aqui. Eu dropei o... aquele monte de terminal que a gente tinha. Tem que fazer o kit. Kit. Tá aqui. Vou colocar o terminalzinho aqui. Beleza. Tô pegando o comando dele aqui, tá, galera? Pera aí. Pronto. zero. Tá aí. Esse bichão aqui vai ser a solução temporária pra gente. Temporária e talvez definitiva também, né? Aí. É, outra coisa. A Kibble. Acho que é tudo baseado na... cadê? Egg. E cadê essa? É tudo baseado no ovo, galera. Então tá tranquilo. Rapaziada, cadê o que eu evoluí aqui? Será que sumiu ou foi lá pra baixo? Deixa eu ver, talvez tenha ido lá pra baixo. Veio aqui pra baixo. Ó, 780, veio um level muito bom, rapaziada. Que isso? Tracker. Apesar de que isso não faz tanta diferença, tá? Pra cá. Tá demorando, hein, bichinho? Botava mais fé em tu, hein? Deixa eu ver o que vai faltar pra gente fazer a próxima. Falta o reagente. O reagente... a gente tem que matar todos os primordiais. Vou tentar... matar com o Death from Below aqui, galera. From Above. Hoje ele tá com os status legal. Queria muito era imprintar ele. Mas não rolou. Cadê? Mythical. Preciso de 5. 1, 2, 3, 4, 5. É isso. Tá, provavelmente eu tenho esses outros artefatos que não vê. Ah, falando nisso, deixa eu ver se esse negocinho aqui produz o ovo e como é que tá a produção de ovo nele. Não, não produz não. Não sei nem de onde tá vindo os ovos então que a gente tá pegando, tá? Pra falar real pra vocês. Doideira. Tô por entender de onde tá vindo os ovos que a gente tá pegando, sendo que a gente nem tem um dodôzinho. Cara,
É um teste, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza. Mythical. Isso aqui não é hard mode não, né? Ih, hard mode, sai fora. Dois, três, quatro, cinco. Quero hard mode não, galera. Quero um de boas. Só pra gente fazer as primeiras evoluções. No próximo vídeo a gente vê o resto, mano. Não tem pra que a gente sofrer no hard mode agora, não. A gente precisa de um bicho melhor. Metal. Dino. Blood. It hurt. Bora que bora, bora que bora. Vai ter que dar conta. Tá, ataque dele é no QGR. Tá, dá pra matar, dá pra matar, dá pra matar. Dá pra matar de boa. Eu queria ficar bugado dentro de algum deles pra não ficar andando igual um psicopata igual eu tô. Rapaz, o bichão é bom, cara. O bichão é bom. Ó, oh, matar tudo mais ou menos ao mesmo tempo. Só o árvore que não, como sempre, né? Rapaz, vou te falar que talvez a evolução do comp não vai ter o poder que esse bicho tem, tá? Não sei se isso é uma boa notícia ou se é uma má notícia. Olha o que spawnou ali. Se aquele bicho for o que eu tô pensando, aquele bicho ali é absurdamente roubado, cara. Vai, spawnou um gold mod ali. Absurdo. Ah, cara, vem tudo logo, né? Já estamos aqui. Já estamos aqui. Vamos matar tudo de uma vez. Só
Criou um canto pra ficar travada. Eita, pega, o que foi isso? Eu tô com algum ataque no G. Eu não sei exatamente o que que é. Tem ataques que dá 1 milhão, tem o meu do que eu uso constante dá um pouquinho menos. Sem o Arby parece que engatilhou um dano legal aqui. Ah, pai, deixou quieto. Giga Hard Mode, não morre nem. Não morre nem. Estou no outro Bionic ali, ó. Quer dois. Vou finalizar esses aqui e vou lá fazer as evoluções, galera. Já tá bom. Já matamos o que a gente precisava já. Tem dois semi-mortos aqui, o Giga eu vou deixar. O Giga tá muito bem. Giga de passagem. Nem perdeu vida. Cara, já sei o que eu vou fazer. Não é possível que eles vão me dar knockback e me grudar na parede. Pior que deu. Mais um. Rapaz, a ursa vai demorar, hein, galera. Nasceu outro bicho aqui que eu não sei qual que é. Ah, um macaco. Nasceu outro macaco. Se eu conseguisse ficar travado assim dentro deles, era easy, galera. Mas já eles me empurram. Isso aí é... temporário, olha como vai a vida dos bichos quando a gente tá travado assim. Rápido, opa. Caraca. Por que fazem isso comigo? Deixa eu quietinho aqui, pô. Deixa eu quietinho. Beleza, a ursa vai morrer, galera. Foi a ursa, eu vou embora. Agora eu já tô satisfeito com o que a gente fez aqui. Depois a gente arruma um bicho melhor pra matar eles, galera.
Só confirmar o que dropou aqui. Muita coisa. Mas no fim, nada de muito importante. Só o setzinho mesmo. Tá faltando o que pra mim? O peito, não é? Vou usá-lo. 3 mil. 12 mil. Ah, tá. Achei que era mais. 10 mil. Qual que é o nome desse set? God. Luva, peito. Bota luva e peito. Bota luva e peito. Falta calça. Calça e capacete. Tem dois sets aqui, né? Tem um tech e um normal. Agora que eu tô vendo o que eu tô fazendo aqui. Eu acho que talvez o tech seja melhor, né? Tech. Mas o tech a gente não tem ele completo. Tá. Luva, peito, calça. Falta capacete e bota. Capacete. E essa botinha. Rapaz, agora que eu vi o tamanho do vídeo já, pô. A gente empolga matando esses bichos toda vez e esquece de do resto. Aí, ó. Com o set a gente ganha bastante status a mais. É, pra fazer o reagente é na mesa aqui. Posso fazer aqui também. Primordial. Reagir. Calma aí. Reagente. Veja, fez 12. Reagente. Fazendo. Fazer o que der de evolução aqui. Torcer pra não cair, né? Beleza, não caiu. Eu vou fazer a próxima já. Não sei nem como tá dando pra fazer isso, galera. Juro pra vocês, mano. Tá produzindo muito ovo aí? Até agora nada. Calmou. É o Rex já? Alossauro. Vem pra cá, vem pra cá. Agora é o Rex. Eu acho que a próxima a gente já não consegue também, galera. Então não tem por que correr, não. Deixa eu ver se não vai travar. Não, ainda dá pra fazer. Caraca, a gente vai chegar próximo da última, hein, galera. Vamos ficar bem próximo da última evolução.
Mas é pra isso mesmo, a gente tá aqui hoje pra isso. Vem pra cá, bicho, vem pra cá, bicho, vem pra cá, bicho, vem pra cá, bicho. Rapaz, essa demora. Giga. Dá pra fazer mais uma, cara. Enquanto eles não aumentar esse reagente aqui, a gente vai conseguir fazer. Ih, então. Cancela. Alpha Kibble. Tá. Precisa de quantos? Alpha. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Se não, deixa pra próxima. Não tem pressa, galera. Alpha Kibble. É, acabou. Acabou mamata. Rapaziada, é o seguinte, então. Nosso videozinho vai ficando por aqui. Próximo vídeo, torcer pra aquela parada ali, produzir os ovinhos pra nós, pra salvar, porque senão lascou-se. Até agora ela não deu um fruto, não. É. Eu tô bem assustado quanto a isso. Eu achava que ia ser mais direta essa produção aqui, mas não tá muito feliz, não. Tá muito feliz, não, rapaziada. Mas vamos ver. Deixa nos comentários como é que vocês estão fazendo aí, beleza? Qualquer coisa a gente puxa. Ah, posso sumonar dois dodozinhos também, botar nesse terminal aí e já era, galera. Tá resolvido pro próximo vídeo também. As duas coisas resolvem, beleza? É isso. Deixa aquele likezão. Evoluímos pro Giga já. A próxima, se eu não me engano, já é o Boladão? Não. É o Indominus e depois o Boladão, rapaziada. É isso. Valeu, falou e fui!